Deus não precisa de tempo para caprichar em algo, mas nós precisamos de amadurecimento para viver o propósito. Deus não pula etapas, Ele sabe exatamente a maneira certa de fazer acontecer. Lembre-se que José recebeu a palavra em forma de sonho aos 17, mas somente aos 30 que ele começou a governar. Tudo tem o tempo certo, e quem rege isso é Deus. Confie nos planos dele e no momento de Deus, que as coisas vão acontecer como tiverem que acontecer.